É preciso evitar a disputa. Não. Tudo bem. O que você quer dizer? Evitar. Evitar o quê? Uma luta? Não. Evitar. A guerra? Guerra. A galáxia está na de Orion. A palavra. Cinto. Cinturão? É isso? A galáxia está no cinturão de Orion? Evitar a guerra. A galáxia está no cinturão de Orion. O que ele quer dizer com isso? Doutor, seja lá o que for, vem aqui. Doutor, o quê? Vocês não trabalham na área da saúde, não é? Rosenberg. Ah, meu Deus. Os Harkonnens não vão gostar disso. Esse cara era membro da família real. Eu sabia. É um alienígena e vocês são da agência do governo e querem manter isso em segredo. Olha, ele disse evitar a guerra. A galáxia está no cinturão de Orion. Isso faz sentido. De que outra maneira explicaria a presença dele em Nova York? Outro dia eu peguei um táxi. A galáxia está no cinturão de Orion. Não faz sentido. Olha, foi tudo que o baixinho que estava dentro da cabeça disse, tá? Ah, logo depois ele... Ah, cara, você usou o flash nela. Vão ter que mostrar a identidade se quiserem ficar aqui. Ah, sim, claro, mocinha. Dê uma olhada nisso pra mim, sim? Você quer parar? O quê? Esse negócio vai deixar a moça com câncer no cérebro. Nunca a machucou. Nós temos que fechar as portas. A agência de serviços especiais chegará a qualquer instante. Nunca a machucou? Quantas vezes já usou esse negócio na moça? Algumas vezes. E não está preocupado com os problemas que isso pode causar? Nem um pouco. Cá, você já usou esse negócio em mim? Não. Eu não tô brincando, não, Cá. Já usou esse negócio em mim? Não. Olha, cara, acho que eu devia comandar o departamento de flash de memória. Não enquanto eu estiver aqui, rapaz. Não vai ficar satisfeito até fritar o cérebro de alguém, não é? Temos dois alienígenas mortos e uma legista que precisa de uma memória nova. Sim, senhor. Dê uma memória feliz pra ela.